Então estou despedida. Pode ser desconhecido. Pode. Tantan. Não? Há mais ali no cu, meteste outra vez. Já meteste outra vez. Estava-se bem, não? Ou tu estou outra vez? Ou está cheio? Estou na minha vida. Kde? No na to. Do hrabině? Ne. Jo. Na kolo prostě, jenom. Do hrabině? Ne. Jo. No, to mě zajímá. Čeho to zajímá, že? A dneska fotbaly. Hmm.